Muito bem, nesse grande evento aqui, promovido pela CDL, que é o Prêmio Mérito Lojista, mais um grande parceiro da CDL, que é o Isildo da Tuca Flores. Quem não conhece Tuca Flores aqui na cidade de Mauá? Todos os cantos da cidade, acho que tem uma publicidade da Tuca Flores, né? Tem uma placa, exatamente. A Tuca Flores é uma empresa que ela investe muito na publicidade, e a publicidade hoje ela tem um papel importante, né, no retorno, né, da empresa, né? Isso que faz a Tuca Flores ser essa potência hoje na cidade, né? Sim, eu acredito muito na divulgação, e eu invisto mesmo, faz 10, 15 anos que eu invisto em propaganda. E graças a Deus tem dado certo. A gente é bem conhecido e respeitado em Mauá com o nome Tuca Flores. E quanto tempo a Tuca Flores está hoje na cidade de Mauá? Hoje eu tenho o prazer de contar 24 anos localizado no mesmo local, mesmo número, na Avenida Dom José Gaspar. Nasceu na Dom José Gaspar e até hoje permanece ali, não é isso? 1681, até hoje no mesmo local. Que maravilha. Isildo, é um prazer muito grande saber que hoje vocês vão ser homenageados, ganhando um prêmio aí, vocês que já fazem parte, né, da história da nossa cidade, empregando pessoas, que é o importante, que é esse o papel da CDL, poder incentivar aos comerciantes, trazendo aí esse papel, né, de que apoiar o comércio, né, dessa forma maravilhosa. E a gente sente muito honrado ter vocês hoje recebendo esse prêmio. Tá, eu agradeço. O prazer é nosso, o prazer é da Tuca Flores. Um abraço. Obrigado. Felicidades. Tchau, tchau. Voltamos já já.